Gente, quero estar falando uma coisa agora aqui com vocês. Olhei pra lá porque o Kevin tá dormindo, ele pode acordar, né? Deixa eu arrumar aqui. Eu lavei tudo agora ali a geladeira e tava precisando dar uma descongelada, já descongelei ela. E agora eu tô terminando de dar uma lavada aqui nesses coisinha de colocar ali, né, gente? Colocar ali na portinha da geladeira. Tô esperando seu pai sair do banho, ele já desligou lá. Agora eu vou enxaguar aqui. E é isso, gente. Eu vou gravar ali pra vocês eu terminando de arrumar a geladeira. E amanhã eu vou estar trocando o armário da pia. E se der, gente, eu quero estar gravando tudo pra vocês, tá? Acompanhe aí.
terminei de arrumar aqui, já arrumei a geladeira, já dei uma organizada aqui na pia, agora falta só dar uma varrida no chão. Vou estar fazendo um café, porque daqui a pouco o Ramon chega, né? Já são 4h30, ele chega às 5 horas, 5h30. E dá uma limpadinha no fogão. Eu vou estar gravando aqui pra vocês, gente. Eu não gravei ali, eu terminei de arrumar a geladeira. Gente, eu vou aproveitar pra gravar aqui pra vocês. Ai, tô fazendo ali o café, né, como vocês viram. A geladeira eu já arrumei, já organizei as coisas dentro. Vai ser tirado desse armário aqui, gente, da cozinha vai ser tirado, tá? A geladeira aqui eu lavei tudo, ela por dentro. Eu vou estar virando a câmera aqui pra vocês verem. Ó, ficou assim. Aquela hora, gente, que eu tava gravando aqui pra vocês, eu parei de gravar depois ali, a hora que eu tava terminando de guardar as coisas na geladeira, porque o Kevin acordou, daí eu aproveitei que tá bem calor, bem chato o dia, e já dei um banho nele, já penteei esse cabelo, mas não para, não adianta. Ele tá só de fraldinha, né, gente, que tá bem calorzinho, tá bem quente mesmo aqui hoje em Tubarão. Ah, e é isso, né, gente? Ah, eu queria mostrar também pra vocês, gente, que eu comprei um tripé, gente, pra tá gravando aqui pra vocês, essa benção. Eu vou tá virando aqui, gente, a câmera pra tá mostrando pra vocês. Sai, Kevin. Esse aqui, gente, é o tripézinho, tá? É bem simplesinho mesmo, aquele bem baratinho, só pra não tá filmando aqui pra vocês. Aqui a chaleira já ferveu, vou tá agora passando café e vou tá gravando aqui pra vocês. Pessoal do meu canal, voltei aqui, hoje já é outro dia. Hoje eu vou estar mostrando pra vocês, gente, a gente tirando ali o armário da cozinha. Eu vou estar botando outro armário no lugar ali da pia, porque aquele nosso ali já tá bem velho, né? Ele já tava na casa quando a gente veio pra cá. E eu vou estar mostrando tudo pra vocês, a gente desmontando e botando o outro armarinho ali, tá? Agora são 8 horas da manhã. O Kevin já tá aqui, fazendo arte. E é isso, gente. Eu vou estar tirando as coisas agora ali e vou estar mostrando ali pra vocês.
gente, aqui já tiramos o armário da cozinha. Tá tudo quebrado ali, gente. Tem que arrumar tudo, gente, essa casa aqui. O pai vai botar uma outra taubinha ali, assoalho. Que tá tudo quebrado. Nós vamos botar aquele armarinho que tá lá no cantinho lá, gente. Aquele armarinho lá vai vir pra cá. Tá? Já tiramos tudo. Tinha bastante lixo, bastante sujeira ali, gente, ó. Tá tudo aqui assim desmontado. O pai vai botar tudo lá pra trás, eu acho. Voltei, gente, agora já é de tarde. O pai tá arrumando ali pra fazer uma partilheirinha pra não botar na parte de cima ali da pia. Pra botar umas coisinhas no pote ali com os potes com arroz, pote de café, açúcar, essas coisas assim. E agora são um pouco, vou estar daqui a pouco tendo lá levar o Cauã pra creche. E gravo ali à tarde ali como é que ficou pra vocês, tá? Já botamos lá a pia no lugar, já mudei ali algumas coisas, já passei fogão pro lado da pia. Eu adorei o resultado, adorei mesmo. Daí quando eu tiver assim, quando eu chegar da creche com ela, eu vou estar mostrando pra vocês como é que tá ficando. E eu vou organizando o resto das coisas em cima ali da partilheirinha que o pai tá fazendo, tá bom? Feijão pra cozinhar. O fogão ficou aqui. A pia lá. Uma loucinha pra lavar. Uma prateleira em cima com algumas coisas. Essa ficou a visão. Lá o pai tá botando uma batatinha doce pra cozinhar também. Vou tomar um café. Depois eu vou botar uma calabresinha ainda no feijão. Vida que segue. Hoje tá um calorão. Separei aqui um tempero que eu vou usar no feijão. Vou botar uma calabresa, vou botar uma cebola picadinha. Um sazão de frango. Um cominho. Esse aqui não é esse aqui, tá, gente? Ele é aquele chimichurri, que se fala. Ele, tá? É porque ele vem num pacotinho. E eu botei aqui dentro porque é melhor, né? No potinho. O feijão aqui tá fervendo. Eu não uso panela de pressão, tá, gente? Para fora pegar uma salsinha. Não uso panela de pressão que eu tenho medo. Aqui já tá quase pronto. Tá quase pronto aqui já, pai. Já, né? Gente, vou estar finalizando esse vídeo por aqui. Hoje foi isso e até a próxima. Não esqueçam de curtir, comentar, compartilhar, curtir se você gostou do vídeo. E é isso, gente. Até a próxima. Beijo, tchau.